Fala galera, no vídeo de hoje eu quero conversar sobre um assunto que, na minha opinião, é extremamente importante e muita gente ou não gosta ou acaba exagerando na hora de pedir. Este assunto é carries. Isso mesmo, galera. Então, olhem só. Eu quero conversar um pouquinho com você sobre a importância de dar carry dentro do jogo. E aqui eu não vou falar apenas de dar carry para os seus amigos ou dentro do seu servidor, mas de forma geral no jogo, certo? Então vejam só. O que nós temos aqui no TOW é algo bem diferente da maioria dos jogos. Nós temos a possibilidade de ajudar pessoas de servidores diferentes. E por que que isso se torna importante? Porque todas as vezes que nós começamos num jogo, a gente fica muito sem saber o que fazer e também não consegue realizar os conteúdos que estão disponíveis naquele momento. Então, quão bom seria se tivéssemos pessoas que ajudam as pessoas novas que estão iniciando aqui no jogo? Pois bem, essa é uma possibilidade que todo mundo tem de fazer. Então, o que que eu mais gosto em relação às ajudas, aos carries que nós temos aqui? O que eu mais gosto é que, se você for um personagem que tem bastante poder, que você é um personagem bem forte, sempre vale a pena você reservar um período aí do seu tempo para ajudar os personagens mais fracos. Isso num ponto inicial dentro do seu servidor, porque você nunca sabe em que momento aquela pessoa começou a jogar, se ela está atrasada ou não, ou até mesmo se ela é um daqueles jogadores que virá a ser muito forte dentro do servidor. Já aconteceram inúmeras vezes de eu ajudar alguns personagens quando eles estavam iniciando, eles estavam atrasados e após um período eles começaram a investir bastante no jogo e acabaram me ajudando muito mais do que eu ajudei eles. Esse é o primeiro ponto. O segundo ponto, que na minha opinião é extremamente importante, é você sempre ajudarem os personagens que não conseguem fazer os conteúdos sozinhos devido à classe que eles são. Por exemplo, sacerdotes. Os sacerdotes, eles dependem de personagens DPS, inclusive para fazer as diárias. Então, nada mais justo vocês ajudarem os sacerdotes, porque eles são muito importantes nas mecânicas mais difíceis e até mesmo no PVP. Então, é uma troca constante que nós temos dentro do jogo. Quanto mais você ajuda, maior será a chance de você também ser ajudado. Em relação aos jogadores de outros servidores, nós temos conteúdos que acontecem todos os dias em que você pode ajudar, independente de quanto tempo você está jogando. Por exemplo, aqui quando a gente vai criar os times, nós temos várias mecânicas importantes. Até mesmo o Tesouro do Dragão, caso você esteja no level 70 acima, você pode facilitar muito a vida dos jogadores que estão abaixo do nível 70. Nós temos bosses do Zodíaco em que você pode ajudar naquele que você consegue fazer. Nós temos Apocalipse, que também é muito importante. Nós temos outros dois conteúdos muito importantes em que os jogadores de level baixo precisam de ajuda. Um deles é o Corredor Misterioso e o outro deles é a Fronte da Glória. Então, pessoal,
Tentem ajudar as pessoas que colocam aqui embaixo, pedindo ajuda no servidor ou até mesmo em grupos em que você faz parte, porque isso vai criar um senso de comunidade muito mais forte de pessoas que se ajudam e não que querem se vangloriar e ser melhores do que os outros, certo? Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado desta conversa e qualquer dúvida, qualquer sugestão, qualquer ideia que vocês tenham em relação a este conteúdo, deixem aí embaixo nos comentários. Muito obrigado pela presença de todos, até a próxima e valeu!